Sei não. Vou filmar. Agora vai. Tá bem brasa lá. Vai ficar o trem em pé assim, não vai cair. Eu Não, tô. vai cair uns toquinhos daquele lá, ó. Aquele um tá em brasa lá ainda. Vai cair nos toquinhos. Gente, só. sai de sereno, É. gente. Esse moleque aqui, ó. Tá no... David, sai de sereno, vem aqui debaixo. Rapaz, Isso, mas tá no palmo do fogo aí. esse fumador é do negócio, né? Por aí ela tá no povo lá. Passou subindo na orelha da Marnete aqui, né? Passou não? Passou lá. Eu nem Hã? sei pra onde que foi. Passou aqui, você não viu não? Passou do seu ladinho. Você deu uma baixada. Se fosse no peito dele ia ver, se ele ia ver, o negócio tá queimando. O negócio veio pra onde? O troço veio de lá pra Veio dali, você não viu não? Busca Fica pé, ali, ó. Fica ali. Não, mas não tá, não tá vindo das fogueiras. Sei lá tá o que pondo tá no chão fazendo. ali, ó. Olha o fumaceiro que deu. Pegou fogo no trem aí. E alguém te jogou, né? Com Foi, certeza. soltaram ali, ó. Ou caiu da fogueira? Não, soltaram. E a fumaça também. Eles ligaram pra não, depois não ter problema. Tem que sair mais. Aí desse troço já veio pra cá. Tá. Fica aí. E vai vir mais? Não, foi da